Hoje, um ídolo. Ayrton Senna. Um inimigo. Você de frente com Rubinho Barrichello. Sua mulher manda em você? A Fórmula 1, ela tem há muito tempo esse jogo de equipe. Esse jogo de equipe mudou a sua relação com o torcedor brasileiro? Eu quero saber se você perdoou o Schumacher. Você diria que o Massa pode ser prejudicado na relação com os torcedores? De frente com Gabi. Hoje, após o programa Silvio Santos. Hoje, um ídolo. Ayrton Senna. Um inimigo. Você de frente com Rubinho Barrichello. Sua mulher manda em você? Eu quero saber se você perdoou o Schumacher. De frente com Gabi. Hoje, após o programa Silvio Santos.